Fala pessoal, mais um DSO News aí para você, com uma notícia que está repercutindo bastante, que foi o vazamento, né, dos nudes da atriz Isis Valverde. Eu fiz vazamento porque você vai entender muito bem que na realidade não foi um vazamento de fotos reais. E eu quero explicar qual é a tipificação de quem pratica esse tipo de conduta. Bem interessante, né? Mas antes de começar o nosso vídeo, sempre aqui eu vou fazer um convite a você conhecer o DSO. É a nossa preparação completa para concurso público na área do direito. Ou seja, se você quer passar em concurso público, o seu concurso cai uma matéria de direito penal, constitucional, administrativo, processo penal, legislação especial, direitos humanos, até mesmo militar, venha fazer parte do nosso projeto. E, evidentemente, hoje nós temos sido reconhecidos como preparatório de carreiras policiais mais assertivo do mercado. Dificilmente você vai encontrar um material tão assertivo, tão direcionado àquilo que você precisa para a sua prova. Então, eu vou deixar o link aqui do nosso site para você poder conhecer um pouco mais. Lá tem a opção para você poder entrar em contato com o nosso atendimento. A galera vai estar lá para te ajudar, tá bom? E você vai conhecer um pouco mais da forma que eu dou aula. Porque aqui a gente faz os vídeos para você conhecer um pouco mais do direito, mas imagina as minhas explicações voltadas para a sua prova. Eu acho que faz uma grande diferença, ok? Então, obrigado por isso. Vamos comentar então essa notícia? Deixa eu pegar aqui a chamada que eu vi, né? Teve vários sites que falaram sobre isso. Vou pegar aqui o que encontrei do Globo, né? O Globo. Isis Valverde tem nudes falsos vazados, relembre famosos que já tiveram sua intimidade exposta. Ricardo Brett, sei lá o nome do advogado aqui, diz: Valverde explica que as fotos não são verdadeiras, mas fruto de uma montagem ilegal. Aí mostra aqui alguns atores, né? Celebridades que tiveram fotos reais vazadas. Aí seria uma situação um pouco diferente do que nós temos aqui. Sério, Juliano? Sim, faz diferença, tá? O tipo de crime que nós teríamos no caso se fosse nudes reais em que ela fosse chantageada aí para poder não liberar essas fotos na internet. Isso aconteceu com a atriz, até tá na foto, Carolina Dieckmann, né, que ensejou inclusive a criação de uma lei que é chamada de Lei Carolina Dieckmann, né? Na época, acho que ela foi consertar o computador, o celular, alguma coisa do tipo, e tiraram, extraíram do computador dela, acho que era computador, essas fotos. E começaram a chantageá-la para ela poder para poder que impedissem, né, que essas fotos fossem divulgadas na internet. Ela bancou, falou que não ia pagar, e aí os caras colocaram, jogaram na internet. Bicho, pensa a situação, né? Só que esses caras foram pegos, né? Acabaram sendo presos, mas a comoção foi tão grande que gerou essa lei. E foi uma das primeiras leis, se a gente poder parar para pensar, né, de crimes cibernéticos que nós tivemos no Brasil. Só que aqui o caso é um pouco diferente. E eu acho, tá? Escuta o que eu tô dizendo. Esse negócio vai começar a explodir, na realidade, né? Com inteligência artificial. Por quê? Hoje em dia é muito fácil você fazer uma montagem de foto, né? Colocar o rosto de uma pessoa num corpo ou vice-versa, não sei. E divulgar isso na internet. E de uma forma, assim, ilícita, né? Imagina. Aí agora, a primeira que, pelo menos assim, que se teve notícia foi a atriz. Mas aí muitas pessoas me perguntaram o seguinte: Juliano, qual o crime que tipifica nesse caso concreto? E eu vou trazer aqui a correta tipificação. Qual que você acha que é interessante aqui? Que se a gente for aqui no Código Penal, eu vou entrar aqui no artigo 216B, parágrafo único. Vamos ler ele inteiro, ó. Registro não autorizado da intimidade sexual. Produzir, fotografar, filmar ou registrar por qualquer meio, conteúdo com cena de nudez ou ato sexual libidinoso de caráter íntimo e privado, sem autorização dos participantes. Pena de detenção de 6 meses a 1 ano e multa. Ah, Juliano, o caput aqui eu já vi algumas situações bem interessantes, né? Quer ver o que aconteceu já? O maluco, que era dono de um imóvel, colocou no Airbnb e colocou lá uma câmera, assim, em cima da cama e dentro do banheiro. Meu amigo, ele alegou lá que era para poder saber se não estava fazendo merda no apartamento. Pô, mas dentro do banheiro, realmente, fazer merda, tá tudo bem, né? Apontar pro vaso, só se for para a cama. Ah, pelo amor de Deus, né? O cara ali realmente estava querendo, né, registrar algum momento mais picante aí do hóspede, diga assim, poderia se caracterizar então um caput. Mas o que eu quero ler com você aqui é o parágrafo único. Olha só que interessante. Na mesma pena incorre quem realiza montagem em fotografia, vídeo, áudio ou qualquer outro registro com o fim de incluir pessoa com cena de nudez ou ato sexual ou libidinoso de caráter íntimo. Então, aí nós temos, portanto, a situação que aconteceu com a atriz Isis Valverde, né? Então, você percebe aí que, no caso, foi uma montagem. Não sei o que você acha. Eu acho a pena muito baixa, se você parar para pensar. Detenção de 6 meses a 1 ano e multa. Pô, é uma infração de menor potencial ofensivo. O cara dá para fazer uma transação penal
com bastante tranquilidade, né? Então aí cairia para o G-CRI. Juliano, qual é a saída que você tem desse negócio? É muito difícil, na realidade, né? Saber a origem, né? Mas a divulgação aí, com certeza, é mais fácil de ela poder assim, minimizar esse tipo de situação. É igual pirataria. Você, às vezes, não pega o cara que criou, né, o produto lá, pirata e tudo mais, mas a divulgação em si também a gente poderia pensar no crime, né? Aí as pessoas me perguntaram muito se enquadraria no caso concreto da produção no artigo 218C. Eu, não, né? Porque aqui, ó, é oferecer, trocar, disponibilizar, transmitir, vender ou expor à venda, distribuir, publicar ou divulgar por qualquer meio, inclusive com meio de comunicação de massa, sistema de informático, telemático, fotografia, vídeo ou outro registro audiovisual que contenha cena de estupro ou estupro de vulnerável, que faça apologia ou induza a sua prática, ou sim o consentimento da vítima, cena de sexo, nudez ou pornográfica. Aí fica um pouco mais difícil de saber se enquadraria, porque na realidade foi uma montagem, né? Então, assim, para mim, a tipificação seria daquela. Ah, mas para quem divulga, será que seria possível, então, enquadrar no 208C? Ah, aí talvez sim, né? A divulgação seria possível. E que engraçado, que o crime aqui é bem mais grave, né? Que vai de reclusão de 1 a 5 anos. Interessante isso, né? Então, uma discussão que eu acho que vai começar a se tornar muito comum, porque isso vai começar a acontecer bastante, na minha opinião, né? Infelizmente, as pessoas acham que na internet não se consegue rastrear a merda, né? Mas normalmente é possível sim. Mas aí o estrago já está feito no caso concreto, né? Eu acho que ela fez o correto, já meteu bem. E eu acho que, assim, na minha opinião, eu queria até ouvir a sua. Eu acho que ela nem espera a responsabilização de alguém. Eu acredito, né? Pelo menos assim, pensando do ponto de vista jurídico, nesse caso específico de montagem, eu não sei se ela espera uma indenização de quem criou isso. Mas eu acho que ela quis se resguardar em relação à imagem. Falou assim, ó, isso que você tá vendo, né? Você daí talvez tá se divertindo com essa foto aí, ó. Saiba dizer que não sou eu, tá? Não sou eu. Então é isso aí, né? Fica aí essa notícia, várias pessoas me perguntaram. Espero que você tenha gostado. Gostaram da forma simples, né, objetiva que eu trago direito aqui para você com notícias do dia a dia? Eu acho que fica bem legal, né? Então, se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal. Você vai ter a chance de ver o DSO News, você vai ter a chance de conhecer de concurso mesmo para a área jurídica, né? Essas questões jurídicas que a gente sempre faz para você. É isso, então. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Valeu!